Bom dia, boa tarde, boa noite, com o seu tempo e espaço, que bom a Juvim. Se bom ouvir direito, doutora Lígia, hoje é que vida, vina, hoje é brema, se é de Kicho, é só esse guerreira. Se bom ouvir direito, vou dar um. Só que, este não é um significado. Não está bem, quando é que pode ir no olosato? Se eu fosse alguém sim, vou colar na malde. Não sei se vai agora, digo. Na tabanca, boa noite. Na tabanca, não tem que pedir no olosato na Guiné. Se fosse alguém sim, guta. Se fosse alguém sim na Guiné. Mandinga está falando. Oh, aquele é qual é o mal. Mal na Inglaterra. Ah, bem. E a voz está lá, você fala, gut, gut. É sim, na outra terra, esse qual é o mal. Esse. Qual é o mal. Se vai na Inglaterra. Se não falar alguém dos. Acabou falar assim, se eu falar assim, o qual é o mal. Aquele aqui espanhol está falando. Vá tomar por. É que a língua. Língua é coisa. Comunicação é coisa bonita. Comunicação é coisa fantástica. Mas e tem também se aspectos negativos. Comunicação tem uma coisa fantástica. A mim lembro um dia de embarcar com minha prima na Caro. A Miquel com mais dos húngaras ou búlgaras de Bulgária. Não era uma discoteca.
E minha prima que não conduzia, e a mim está ao lado. Estava falando minha prima, curva à esquerda. Sim, fala só curva à esquerda, bagulho desta ritura, kkkk. Me fica agora ofendido aquilo, primeiro que é sempre como fala o primo, curva à esquerda. Unir, bom dia, boa tarde, boa noite. Sim, fala aquilo, curva à esquerda. E para ver o quê? Eu falo, não, curva, na sua língua, significa prostituta. A minha vai, primo, curva à esquerda. Oh! Assalamu alaikum wa rahmatullah. A osso diz que um cara chama o nome, me fala peram, peram, como anda a falar? Continuação de sumário anterior. Aquela que foi, me chamou. Minha irmãos, senhoras e senhores, bom dia. Não fala, não pedindo a Deus, fala a Deus, fala a Deus, amo também. Hein? E fala. Olha, com um papel como Niro, hein? E fala com o Mamboi, que há tempo, né? Gosto, acabou. Acabou tormentar. Vai sentado, o papel que ele. Acabou chamando nem esse nome, bro. Alhamdulillah, vou bem. Não fala primeiro de tudo, minha irmã. E custa mais e foi. Ó, se Deus quiser, não conversa. Acerca de como eu falava, sumário anterior. Um cudan casi vinis, se internet não está combinado, que é logo, como fala só com o papel como Niro, e está nega com nós. Com nós. Mas hoje não penso esperar com mais, tudo que você anda a correr direito. A Deus abençoar. Pera, primeiro tudo, para falar quem é Muniro. Muniro e um cidadão guineense que não vive na Grã-Bretanha, que não vive na Manchester. Uma boa crítica na Manchester, onde está vivendo. Somos muito. Uma pessoa de paz, uma pessoa de religião e uma pessoa que gosta de se comunidade. E foi naquele mesmo base que eu saí, o base da minha contribuição à gente que não vai para a Meca. Mas não sei como é uma operação falhada. A mim está a falar, a mim por estar no estádio Wembley, 80 mil espectadores, não pude defender para a minha cabeça. É coisa de guilty by association, ali na Inglaterra, não é que eu estou a falar, não estou de culpado por não fazer parte, nem sempre. Me interessa, eu treino a cabeça e falo, é isso que eu faço e é isso que eu poderia fazer. Nunca gostaria de tomar culpa de todo mundo. Porque a minha responsável, de nada, me garanto. Ali no castelo, para mim, acusa ninguém. Vou oferecer para mim, conta a boa versão. Porque desde que a gente acabar a Meca, unir só por uma fincanda só, ou por fincanda para telefone num carro, que não serve muito bem. Impegando cosa lei. Tem paciência, só por uma costal num carro só. Yeah? Buona ove. Não ouviu muito bem. Agora, mas é que imagina fazer. A mim que tem problema. A gente que não ouviu, não ouviu assim. Yeah? Ele fica só num coso. Assim. Yeah. Então, ele comanda a os, meu irmão. Como som está baixo. Como som, quase som de quem está baixo. Som de mim que está baixo ou de vós? Se o som que está direito, vou contar. Não, a mim, sim, de mim, porque o meu papel ainda. Então, ele comanda a os, Deus ajudar. Porque não é papel de coisa de religião, não é papel de coisa de Bahameca. Deus dirá aos, o bem aos, para não papel, para não conversar. Esse é um conversa no Inter, olha, 3 ou 4 episódios atrás, nunca consegui. Ele não está lá, meu irmão. Bom dia, boa tarde, boa noite. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh. Wal misilmuna wal misilmat mukram. Alu billi, bismillah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Só que vocês estão a colocar o baixo, antes de ligar a câmara, não ouviu o direito. Terão interesse para ali? Para enjugar? É. Aí, é coisa lá. É, não ouviu bem. Ótimo. Venha a bondade. Não ouviu bem. Ok. Mano Armando, está na boa disposição. Mas nunca esqueci. Nunca esqueci que dia, por primeiro dia que não tem, não vai conseguir. Vou falar aí com a minha irmã. E vou... Esse mundo manda. Não vai me... Não me porque. Contente. Um orgulho. Vou contar se minha voz na saia direito, Isabel, Bangura, Maurício, vou contar se minha voz gosta na saia direito. Já? Ela não é de nada sinal. Não falei de maneira que não é, sabe? Se eu fazer alguém assim, hein? Que ele é o cobalo na malde. Nunca se me negar, ui, com uma coisa. Nunca se me negar, ui, com uma coisa. Então, Abraão, meu senhor. Lá no Abraão, eu não abri o senhor também, assim. Mais um dia, obrigado por aquilo tudo, porque há um exemplo de um dia. Esta é uma parte que nunca conta. De um dia, se tem autarquia, e para pegar a voz, pega a gente de Bigeni, pega a gente de Gabo,
Não falei, vou contar o que é a relação entre diáspora com terra, que não pode ir nela. Ok? É tudo e positivos que a mim se vê de bom, que a mim tem uma obrigação moral de encontrar ali. Porque eu faço parte de um tabaco que está chamado Brema Sori. Ou Gabo, ou Farinho, ou Bafata, mas cada um de nós não tem aqui que não está fazendo para a sociedade. Então, tenha bondade, o que é que te ensino lá hoje para o papel, sobre aquele quinto pilar de bem. Ou seja, vai para Meca. Cá não estuda enquanto o muçulmano está misto. Antes não morre. Quando vai tomar a cumprir. Que papel. Tenha bondade. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tudo ouvinte. Na fala, boas, obrigado. Na fala, Nhermo Armando. Muito obrigado pela oportunidade. E primeira coisa, não apresenta a minha cabeça. Meu nome é Munir Ubalde, um pedido na Ibrahima, sorry. Etnia Fula, religião islâmica, cidadão guineense. E está considerando a cabeça embaixador islâmico. Sem sair de Inglaterra, bem, e foi proposta a religião islâmica, se Kakilankana, certa. Está ligado na Nunde. Canta trabalhar e na Nunde com o Estadel, com um bocadinho de experiência cantene, desde Inglaterra para Saudi, e com um bias com o país, e com um bias só com o país que a gente, com um bocadinho de conhecimento, de experiência vivida, que põe certo aqui proposta. Na papel que é que me de papia, ou na sim de papia, na sede do temos. Porque papi manga gente falando com uma panca passa na rede social. Papi é que como falando na senti medo. Papi não está na uma altura que como não pode falar. Insulto está tio li e conversando. Nunca me se cobra ninguém mal. Nunca me se insulta ninguém. E muito menos para alguém insulta. Respeita tudo ser humano. Tudo ser humano. Suma que minha religião falam, wala kadi karramna bani Adam. Deus fala a mim honra um ser humano. Então, e ka fala muçulmano, cristão ou ortodoxo ou animista, não. Como se criador que fala isso. Se criador respeita. Se criatura, a mim como religioso, não respeita. Um cana pai além, na pede tudo alguém que se tenha opinião. Tudo bem. Se caceta, mas pai tem paciência para nós estar dentro de que limite para Armando abrir no campo de combate. Li e solução quando na busca. Primeira coisa ainda. Inshallah. Armando está na disposição. Qualquer pergunta, como este fazem, está ali, inshallah, enquanto no Facebook seta. Inshallah. Contando o que você sai para vai para Guiné. Para vai cumprir uma missão, livre vontade, de acordo com crenças religiosas, para o seguinte problema da América, depois de 2 anos de ausência para ver de Covid. Contando que jornada, tendo aqui dia que havia um seguinte bem cabal, mas qual que dificuldade, porque eu fazia parte de que comissão, de preparação, a minha entrevista ao embaixador Diana Sano, e contando de uma maneira que nunca ninguém quer te contar, como que a gente não vai portar lá. E tem restrições, de verdade, não tem que se ver que lá, como é? Depois de Covid, e que tem parte da sociedade mundial que vai mudar. Caso que o que entrava com visto, ela falou isto. Caso que entrava com vacina, manga de gente proibir a cabeça viaja porque não estão na vacina. Mas fala, não, lei mundial muda. A partir de que data? E na Arábia Saudita, Vaticano, esse estudo que cura de exceção. A bocha chega. O bairro já, Meca. O que eu tinha preparativos que eu vou contando como é que eu vou andar, o que eu vou chegar. Obrigado. Saí de Inglaterra, recebi convite de lá. Bem, fazer escala na Lisboa. Com meu próprio meio. A minha compra de letra de avião. Até hoje, um cadastro de reembolso. Mas está bem claro. A mim, daria um bocadinho mais atrás. A minha labrador, padrinho da banca,
ministro da Mbocadinho, por escrever para alguém lei, se alguém escreve em tal lei, cada considera em cabeça um sábio, mas a mim alfabeto. De tudo que eu tenho adquirido durante minha vida, e com esforço e colaboração de minha irmãos guineenses, direto ou indiretamente. Não carda ninguém que trabalha no Estado, para me pagar lá um bocadinho, para falar, não é quem será, não é quem será, não é quem será. A gente faz bem claro. Chega para poder fazer minha obrigação. Para PS, Armando, duas coisas que mais tem problema na Guiné-Bissau. Processo na falar ao voz alto. Processo eleitoral com processo de peregrinação. Uhum. É tudo que nem se merece. Tudo que nem se merece. E então, pô, Iaba, antes de chamar nessa contribuição, que a gente passava na viagem de Meca, fica quantos dias no aeroporto para pegar avião, que dificuldade, casa de banho que tem, visita que tem, comida, que é uma forma inumana, que custa aquela má pulsão de cair na tentação. Bem, encana fala que quem passa atrás, mas manga de gente se vê a história de que aqui na papel ali, né, Caúdi? É comissão formada e começa direito, alhamdulillah. Uma boa entrevista com o comissário Diana. Diana, até você continua a ser comissário, na falar, só que está embocado para tudo, familiares ou amigos, para o Dancana falar mal de Diana. Mas, se colaboração com o cidadão guineense e zero. A partir de que momento? E caminho que falar? E tem que dar cara. Gente paga esse dinheiro. Se Diana sair na Bissau sem despedir ninguém, comandante que pode abandonar o barco e disse para os tripulantes dentro de que barco. Último alguém que não sai e tem que ser o Bajana. Munir, Munir, desculpa, desculpa, não te interrompi de vez em quando. Pensa que o Bajana estava na Arábia Saudita em um momento e na Pera para peregrinos. Ou estava na Bissau e não embarcava junto? Não, o Bajana vai só para fazer algum trabalho lá, para assinar contratos com hotelaria, com coisas de companhia aérea. Pronto, quizá hoje a coisa começa, não abre tudo quem que tem coisa lá, possibilidade ou conhecimento de ter contrato de uma companhia credível, está bem-vindo. Tipo concurso lançado. E foi, no início foi muito, muito democrático. E trabalha bem, não trabalha bem, em geral. Porque se trabalha mal, no sul não trabalha mal. Mando, eu faço aqui, vai lá fazer aqui trabalho, que recepção com boia, depois que vem. Estava na Bissau. Depois de algum momento, Eriba, e vai com alguma delegação. Eles quatro que vai, sim, salvo o erro. Malan, Tado, Kubanjai, Alfsene Banjai. Alfsene Banjai. Sim, Kayar. E eles quatro. E vai fazer trabalho lá, fez trabalho, reuniões, alhamdulillah, foi positivo. E não comunica conosco. Na hotéis, ainda que não conseguiu hotéis. Mas está bem claro, hotéis conseguido, contrato fazido, não tem nem na telefone. Né? Perto de Haram, e Calunho, e Kasuma, que tempos. Autocarros, assassinar tudo, comedoria, tudo estava. Papel não teve aqui problema, aquilo é a primeira coisa que está caro. Durante um mês, Armando, durante um mês, nós fazemos seminário. Ora que nós saímos de Atadamo, nota trabalho em rádio. Trabalho em rádio, na Rádio África, onde está ouvindo tudo lado. Nós fazemos aqui sensibilização. Queria hoje um explicar quem que sai de Tabanca, para ir bem levado num hotel de 5 estrelas, que custa tudo. Nós explicar, ora que tem necessidade de ir para casa de banho, desde o aeroporto de Bissau, ter avião, não ter boa equipa, porque você estava bem formado. Suma como fala na quinha direto, de repente, Armando, de repente, pagão ouve na alto comissariado.
Luz, fala assim, pera, para a gente luz, vai. Que se próprio como luz, vai. Explicar. Luz, vai. E que, e agora como fala que luz, vai, quer dizer transparência. Ai, sim. Nesse caso, e que luz por si, mas e... E que luz. Ahá. E que transparência, que escalaridão. E bem houve um pagão de repente. Já na muda. Ou já vai na alto comissariado. E mais difícil, banan. Ou já Donald Trump ou John Biden na voz. Entende? Não papel certo, escusa. Falar já na li que aqui te sinto de Caule e para fazer trabalho. Para servir Guinense. Naquela altura, Armando, juro, Deusinha testemunho, me estive a dimitir. A mim como coordenador. Mas não estava na metade. Para se dimitir, se custa bem dana, de uma maneira que é dana ali na Cauli, a gente não fala com uma amigo dana. Fala ali, não é bem ou não é mal, está já mentindo. Para não seguir. Não tem nem porque que me conta a história. Se Deus dá vida com saúde, és não dá esclarecimento e precisa de coisas que fazer meses. Não que eu pude resumir na uma hora ou duas horas de tempo. Chama já na minha soca, na seu gabinete. Fala já nesse trabalho de religião, e trabalho de nação, e trabalho de alta responsabilidade. Não é falar de quinto pilar islâmico. Tem paciência. É cidadão. Não palmarés, não história, nada. Tem paciência. Colabora. Porque nada enganou. Porque interesse metiu na quecuca, de metiu. Está desculpando. Maneira que não é papel. Jana e pude na hoje ali, né? Desde que saí ali e que despedi, Jana que chama luz bias, suma que tem interesse de passar, não disse chama. Nunca tem problema. Da Jana e irmão e família, tudo gente com cinco Jana, e se me calque relação de casa de Jana com não morança. Tudo gente que consigana e consigo unir esse bical que não é passado. Não família. E cada nós que consigamos. E lá atrás. Já não pega livro, Corão, e fala com uma munir o dia que traiu. Ou dia que pensa mal para bom. Para que Deus dê aqui que me estipulhe, o Allah, e tal, como muçulman. E levanta livro. Fala, já não, ali já não tem nada de papel. Papel, conversa acabou. Que é que nasceu, que é que não faz, o que é que não faz. Li, a nós conversa com a pai. Mas, mudança, zero. Não continua naquela situação. E falado, bolsa que tem. E falado, bolsa que tem. Aladji, que lá comecei para ver com a sua obra? Dele que a mim pode ir. Que lá comecei a falar. Papai, a mim dele primeiro dia, que lá como falar. Faz sensibilização, manga de gente paga dinheiro, outro mandando dinheiro de Portugal, de Inglaterra, recebe, é mandar pouco a pouco para beca, pode levantar para uma vez, está tudo na banca, agora que chega tudo, está tudo na conta de alto comissariado, para pedir que confiança que tem, que trabalho que não faz, que sensibilização, que gente que é consciente, como nunca, que lascana burla eles, é tem que confiança, infelizmente, e conta o que acontece. Não fala bolsa que tem. Bolsa que tem. Gente paga. No momento, na altura, onde nós entramos. Rosão de pediu, nós temos 503 milhões e 107 mil francos CFA, dinheiro de peregrinos. Ninguém quer dar uma declaração verídica para conta que guineenses inocentes que pagam aqui esse dinheiro, onde esse dinheiro está, onde que ele dirige. Gente está chamando. Eu me fazer manifestação. Então falei, boa calma. Não está chamando. Boa calma. Não está chamando. Boa calma. Outro se já na Castelli. Outro se já na outro Cacibi. Mas tudo quem que chama. Na tudo, peregrinos que fazem teste de Covid. Nem no meu telefone com Puila. Tudo quem que tem aqui Covid. Na conta ali. Manga deles Cacibi. Papia. Samaras conta recebe diariamente. Não me importa. Na recebe tudo que nem se chama. Como cidadão guinense, como muçulmano e como coordenador que peregrinação, em cada fuso. Papel que não deve, não teme. É verdade. Eu percebi. É o que eu mando. Está falando, acabou fazendo.
outro que me estava a fazer manifestação, falei, bom, disse, bom, pera, se Deus quiser, expulsa e não resolvido. Armando, tem a data presente? Nada. Qualquer razão que eu pôr-me bilhinha na caule, eu estou desculpando, e fazer pedido, tudo ativista, tudo cidadão guinense em geral, artista, político, laborador, para não fazer um voz único, para não papiar que o governo de Guiné-Bissau vai exibir dinheiro de inocentes peregrinos que me estivam bem, para tornar esse dinheiro. Nem se um cêntimo para tornar. Que fazer não falar de 500 e tal milhão? Tarda com o Pudibai. Tarda com o Pudibai. Um Pudibai sai ali. Suma que já não tem esse passaporte de comprar bilhete de venda de bai na toda parte do mundo aqui, misti, e que mesmo direito ou mesmo poder contêiner de fazer. Mancar a fazer aquilo. Não é seguir. E leva já tempo desde que peregrinação passa. Tem a data de conhecer nele. Armando, mancar de tempo. Pera, me só clarifica o que está. O que é que você não acontece? Que dia que a gente viu vai que mais nada fazer conferência de imprensa? Já não estava na Guiné ou estava na Arábia Saudita? Já não estava na Guiné. A mim, Munir está na Guiné. Não percebo. Não vai no aeroporto para amanhã. Vice-primeiro-ministro vai. Soares Sambu. A mim, Munir. Diana. Erimane. Quase não estou de gente de alto comissariado. Não estou, não vai. Papá conta a gente como, infelizmente, avião que lá foi que tem que é difícil, né? Que é difícil, meu irmão. Que é difícil fazer. Foi difícil. Mas nós surdo não vai no aeroporto. Depois de que conferência de imprensa? Secretário, chama. Quando vai na que conferência que Eri, que Abdurrahmane, gente que tem tanta admiração, que tem todo o respeito do mundo, que é fácil. Mas, um ponto, onde começaram? Comissário que chama um pai bambafa-se de voz de anos tudo de comissariado para não contar que cedo e que chama um falancada vai. Eles têm a coragem, é bapa pedir que é bapa pia. Caso me suave. É bapa pia, que é bapa pia. A minha papia não é responsabilidade de que fala. Daquele meu papel, nem é caule, ninguém quer mandar. Um cabelo na custa lá, como político. Ninguém bilhe como de alto comissário, bilhe como um cidadão guineense que hoje é como que não passa e injusto, intolerável. Ele acabou de ler na caule, na pedidura guineense. Para ele tem paciência, para ele sofrer, para ele jubilar, para não juntar, como que a situação pode ultrapassar. E quem só? Mas esse é um pedido que não faz. Manga deles está ali na caule, tem problema, outro dinheiro pagado no semu. A os subaina judiciário bono de manga de gentes peregrinos é que conforma é na mente de aquece e para possível mas presidente isso para bem lembrar alagi presidente da república Puma, ele não responsabiliza primeiro coisa que fica admirar para ver que aqui imediatamente antes de gente se próprio e desbanda onde eu chamo lá já se não vê bono vê que não vê uma coisa que uma janta de atual presidente de comissão que se chama e desbandado já não gosta de que a presidente e que faz e que a comissão e gosta ou continua a ser como é que continua a ser Armando tem a data se dinheiro passa na mão de Jana se dinheiro passa na mão de Jana na conta mas ele é o único assinante de conta que nunca aconteceu na Guiné-Bissau na alto comissariado, quem que está assina e usa lá, financeiro, coordenador, que comissário. E vamos falar, a minha antes de mim, bem dia 27 de abril, conta a abrir em adiante, mas e capum como assinante, como ele disse só explicação, vice-primeiro-ministro com o presidente da República. Uau. Ele é o único assinante. Uau. Na, disse mais uma vez, bem claro, na que conta, a mim que assinante de que conta. Ele com mandato já não tem que responsabilizar. Que dinheiro pagado na Simão, ele é assinante de que conta, mesmo que tirado, e tem que preocupar de forma gentis, diretamente ou indiretamente, o que é que não passa e quando que a gente vai tornar esse dinheiro.
que que já não podia falar, então, e podia falar peregrino, não paga hotel, não paga autocarro, não paga comida, hotel fazido reserva, não acaba aí. Se o governo bem judano, tudo bem, não é torna bom dinheiro, tudo. Mas se acaba bem judano, que gastos para você ver como é pagado, visto pagado, é, por mais que está contra, é pagado, não tem provas, não tem ele, cada quem tem esse visto na mão para pedir de tornar o passaporte. Uhum. E como é que gente de passaporte? Gente de tornar o passaporte no aeroporto. A minha sensibilidade na rádio, eu falei eles como tudo quem quer dar esse passaporte. Tudo quem quer ter o passaporte para cair bem no aeroporto, para receber como ele que é peregrino. Papel de quê? Papel máfia que está existindo na Guiné-Bissau, que é campanha, é tá tomando o dinheiro, está falando como vai o nome, vai no aeroporto. Uhum. E está contra com o nimbo passaporte que chega dentro na alto comissariado. Então, não é porque barreira. Não conta gente, não dá-lhes informação. Não dá-lhes passaporte que você é visto muito antes do dia de partida. Não fala-lhes porque ninguém vai no aeroporto, não. Não chama eles hora que avião bem, 4 horas ou 6 horas de tempo antes de partida. Não chama tudo. Gente, para cada quem se tem problema com esse telefone, não tem número de apoio, onde quer poder chamar para poder escalar esse. Uhum. Trabalho fazido, alhamdulillah, rabbilana, fazido bem. Trabalho na rádio, não explica. Na riba atrás, se já na dinheiro, se mesmo que alto comissariado que não existe mais, se já na tem dinheiro de gente, e só porque tirado, quer dizer, já, e tirado, dinheiro de gente vai já avão, ou quem quer na ponta, Armando? Essa é uma pergunta como fácil. E cadê de responder para que dinheiro? Tem hora que a gente tornar esse dinheiro? E que responsabilidade? Mesmo com que eu tiver na alto comissariado de peregrinação, tinha diversos em hoje que nem se na prosicado, na papia, na danha contribuição. Aquilo que eu vou estar ali na Cauli. Alá, de pera um ponto, na ponta um pergunta, porque tem que responder, se você vê. A bota dizendo, que é com hoje na Guiné está acontecendo? Porque se é alguém, outro alguém entra, se diante, outro alguém entra, e que está tentando saber o que é que aconteceu antes. Não dou exemplo. Cubo Checande, nos últimos 2 anos, ou últimos anos que não vai Meca, nunca houve problemas de avião. E por ter outros problemas que falaram, dinheiro, que se quer desaparecer, sem que se queimar, nunca houve. Será que o Boca tem pelo menos humildade de apontar lá, de como é que faz? Hoje eu vou saber como é. Se não apontar, se o Boca me se responder, se o Boca tem capacidade, que tem problema, o Boca fala, Boca Checande, como é que eu faço? Durante que tempo que eu alto comissário, não tinha avião? Será que você tem coragem de apontar o que é que acontece aqui na metade? É um pouco chamado de ignorância. De não ignorância, o cara treina a cabeça. Nenhum som de nós que é capaz de fazer tudo. Ora, como ser o grandioso, o capaz de cair no cu, o cadive de cair. Esse que acontece conosco. Não é possível. Não chega lá, não fala, não pode fazer tudo. Não acabei de poder fazer nada. Como se chama nome? Uma outra gente não vai peregrinação. Na últimos anos, tudo ele que faz. Ele que está fazendo tudo. Tudo proposta que tem sido. E que está sendo ali, que está levando em conta. Não está lá naqui. Olha, vou falar assim, nunca me estou respondendo. Às vezes está. Esse é um pedido, esse é um pedido que eu fazer. Guinense, acaba bem crítica ali ninguém. Nem é capaz de falar outro. Como se fosse de tema, misto para gente ajudar na coisa. Para guinense, para jovens guinense, Armando, principalmente jovens guinense, para ter coragem de mudança. Jovem. Guinense, para ter coragem de mudança. Você alguém não chamou? Ou não ouviu? Não ouviu, não ouviu. Imagem para um bocado, mas não ouviu. Agora alguém na liga, alguém manda. Mano? Sim, não ouviu agora. Sim, não ouviu. A mim não ouviu, sim. Mas a imagem para. Voz não sai, mas a imagem para. Não ouviu? Agora sim, sim. Ok. Em hoje, a imagem para, se me logo, como é? Não sei se ouvindo, se não ouvindo. É, não ouviu, muito bem, muito bem. Sim.
as jovens guineiras podem ter coragem. Justo de você não é safe, não anda com boa tarbaja. Se você ultrapassa o limite, não mostra o que você quer fazer, fica normal. Nós estamos em 2022. Que escravatura? De que cultura que nós temos antes? Gente tem que ter mudança. E Guiné tem que se calcar seu direito para tornar seu companheiro esse direito. Que corrupção de. De lá, não tem certo que papiá, vou trabalhar, não é trabalhar para coisa lá. É não tem, claro, não mancia na grau de trabalho, na sabedoria, na idade. Claro, não educado bem. Mas na hora de trabalho, eu não sei como é que trabalho, como não faz. Alá, eu me se apontou uma coisa. Qual tipo de escalão? Na alto comissariado, qual que é o lugar? Que é o lugar que ocupa? A mim é o segundo homem. Aham. Depois de Jana e a mim. Oh. Vou perceber. Mas Jana me falou no início, eu colaborar. Eu estava fazendo barulho, alguém falou, nada de nós, a maneira que eu abri, que a gente lhe não é assim, coisa. A não trabalhava de uma forma espetacular. Vou te acusar com isso. Que alguém ganha coragem. Na pediguinense, para ver de que como vai falar na rádio, de que sensibilização, não riba na bolsa, 340 lugares que não tem, 335, mais 5 acompanhantes, 340, para ver aquilo que é dado, e limitação de peregrinos, e que tudo que me esteve, cada país, de taxa de, como falado, de muçulmanos, ou de peregrinos, que costuma estar aí, é dar algum número. A nós, o número que nós dado é 335. Pouco menos de que metade pagado. Na última, bolsas 20. Que bolsa? Que? Lugares comprados. Logo, é dado. Partidos dados. Eu percebi. Mas, nenhum dia já na casinta, para não papia, como que é por facido. De que mudança com o papia? Papia, a hora que de bolsa dado e que necessitado, gente possível, como, e como falar, e pobres, é que tem a possibilidade de poder ir. Quem que está dado esse mole, quem que tem, e que assuma, vou armando a mim. Se alguém tem 5 quilos de arroz para dar esse mole, para que buscam, para que dão. Papia, e canha quinhão, e tem quem que está dado, aquilo. Graças a Deus, para perceber. Naquela divisão, não discuta na divide bolsa ou na pool, na lugar, na onde que é de fácil, lá que não discuta, não despreza aqueles que paga para preocupar para elevar. Não quer. Como é que Deus está castigando dentro do mundo, tem outro mundo. Para ver de que? Injustiça que não faz. Tempo suficiente, tempo. Não começa a preparar desde abril. Porque alguém na Facebook Live, como já, e papel de Kiko, mas papel de uma maneira que nunca muito ouvi direito, que bolsas que bem sobra, aliás, que lugares que bem sobra, como é anda, vou caminhar direito, tem aqui um ponto, como é que desentendimento me acorda na Kiko? Mr. Pagliana, para ter a coragem de bem explicar. Ok. É o necessário falar. Ok. Para ter a coragem, e não hoje, e não ouvi, certeza absoluta, se cá hoje ali, e na hoje, depois, vai ter a coragem de me explicar. Coisa lá, Armando, naqui bolsas, gente que diz dado, que lugares, dado lugar. Entende? Mas não tem que ter a coragem. Divisão fazida, e dado alguns partidos, outro partido que hoje. PAS é dado de Silas, PT é dado, como falado, PND é dado. Madame Cadado. Não fala, não tem certeza de que é tudo que é na papel. É ninguém não é na repetir papel. Ok. Ninguém não acusa ninguém de que é que se bica na papel. Se que usa lá, que listas? Manobras fáceis.
Está na que caula. Gindis que cadir dado. Não sei. Talvez o pecado de que gente que põe no cabai. Não fala. E que está destinado. Porque se destinado para não vai, certeza absoluta nada que pode impedir no para não vai. A mim está gostando. Como é que é destinado? Algum razão? Não cá? Alá, a gente está preocupado com o bom, porque a boa é alguém de família, quando vive na Grã-Bretanha, na Manchester. Até quando o bom acha como o livro fica lá, tem problema resolvido. Até o que é resolvido, ou como é. Qual que é a solução? Eu tenho que ter um plano B. Qual que é o plano B? Gente, na Libertas, não criou uma comissão. Chama conselheiros. Para Libertas. Para Libertas. Linkada coisa já na que conta de tudo gente da desculpa três dias antes de último dia de entrada na Saudi Arábia aeroporto da ficha chama algum conselheiros não conselheiro para não ter uma equipa de conselheiros grandes que alguns donos de agência alguns gente que tarda, nunca me estou chamando nome, que tarda na processo, na bu direto passado houve muito chamar alguns nomes lá, faz parte da comissão, a bom você vê quem que me está papel, exato. Papel de quem ele é de social, se positivo não é papel, se negativo não ganha falar, então chama ele, chama algum conselheiro na Nyakau. De noite, mais ou menos, é hora assim. Falei-lhes como que é com olha. Transparência que tem. É o que se não quer tomar previdência, é o que é nessa imagem. Misti para não jubi solução. Misti para não papia que o presidente da república para contar a situação que não passa dentro. Me chama algum membro do governo, ministro, cada chama nome, para contar eles como no situação está difícil para esse é por ajuda deles falando como nunca me estimei tinha boca na é problema de peregrinação pelo visto ele era para ir fazer do representante do governo que em casa viva só depois de maneira que responde e que fica contente e dado outro alguém e respondendo que raiva. Falar isso, sabe? Tem problema, desculpa. Então, ele fala ali, para não contar o presidente da República, de que não passa. Como é que não diz de fácil? Quem não diz de papel que ela antes, ou quem não diz de fácil? Esse comissário para não debater ali na Cauli, rapidamente. De homens grandes, falando com o papel que o comissário. Papel de quê? Papel o comissário fala com é acusado, a mim faz parte. De que gente que é acusado, na plena reunião, tudo quem que não olha, que mate que reunião e não confirma isso com papel. Como ali, tudo reunião que não faz ali na Cauli, antes de não lantar, presidente da República está se bilhando na polícia. Outro gente vai levar contra lá. Conversa de Diana, né? Acusado, né? E na plena reunião que fala. Logo. E tem quem que está acusado lá. Tudo que é papiado naquilo que estava a contar, ministro Bochecan. Pronto. Cada quem está papiado, que se vê dele, e coisas de fato, que é que acontece. Logo, não, como tudo que é que na papiado, tudo que é que na chega na presidência, vai passa nesse gabinete, vai começar a bailar. É normal, e que existe. Papiado não serve, alguém cai na sair, e vai contar. Superior, e pronto, e aceitável. Mas só que a acusação que faz, e não como ele bota para ver o Panha Maduro. O que o homem grande fala, como se uma diana fala assim ao público, melhor não vai falar. Papel, e terá acesso ao presidente da República. Se quer contar, e quer nos gravar, se quer aceita. Logo, não está de maneira. Você quer que aconteça? Não vai papel, quer. Alguém chama mal.
e falar como não fazer barulho antes de não chegar nesse carro. Essa é a sua nome. Na visão. Alguém chamar antes de não sair. Não chega lá naquele carro lá. Não contar. No dia seguinte, wallahi, nesse gabinete, a mim, ele, e ponta ainda, quem não faz reunião, quer falar com você, não sei. Só na ponta de reunião, porque você vê. Logo, o contato fala, é preocupante. Não conta, não poupa essa cor. Porque ainda que não está nele. Não cana sair na porta. A experiência que tem. O tempo que sobra. O presidente da República tem toda a possibilidade de ajudar nessa. Não cana chamar o nome de quem estava aquela. E alto, como falado, de um dos ministros. Você quer que já não fala? Como a mim chama reunião, houve direito. A palavra, a boca, julgar como aqui nasceu. Como a mim chama reunião na minha cau, para bainda presidente, para falar presidente como já não é incapaz, para ir tirar como comissário, para mim, para ir para um comissário. Uau. Graças ao nome. Billahi wala, para Deus dar quem tinha colega hoje. Vendia mundo, tem outro mundo. Se contra como não conta mentira, cara acusar. E nasce boca depois de que conversa. Com o papel de livro do Corão. No início de conversa com o papel. Ok. Já não falei conversa. Falar para mim assumir responsabilidade de alto comissariado de peregrinação de Guiné-Bissau. Pouco menos de 72 horas para peregrinação. Fala, Diana. Por favor. E que faz caso? Na último, o presidente que estava ali, na último momento, últimas horas, quando o Bim cedo, como falado, homens, como podia chamar o nome ali, para conta, para não ajudar, para ajudar na avião, estava já tarde. Até a gente da Arábia Saudita prolongar o tempo. É dando mais 6 horas de tempo para poder chegar, mas estava já fora de questão. Estava já fora de questão. Armando, eu conheço tudo. Não tenho na Rádio África Diário Hajj. Sim, com. Nossa, não é repetir fácil com o Diário Hajj. Para nós dar esclarecimento detalhadamente, um bocadinho só, para a gente saber o que passa, como é que a situação está passando. Mas na riba, mas bias, na pedir tudo guineense, wallahi, nunca come nem cêntimo de peregrinação. Tudo gente de alto comissariado, se vai comer, nem é caro, quanto aí anda, nem é combustível, quanto por hora que na saída de alto comissariado, lá na Pilo, na entrada de Jabi, para bem Rádio África, para fazer o programa riba. Para bem, ora quando tem algum trabalho, ou na baia no seminário. Alaji, você tem gravações daquele, porque aquilo lá está filmado, e na rádio, você tem gravações daquele, daquele programa, da Cadelis, Bob, muito importante. Pede rádio para a Cadelis tudo para ver da manhã. E outra coisa que eu comecei a pensar mais, é assim, mesmo para você ser franco, para mim, se não é que você tem boa cinta. Em algum momento, e tem interferência política, para ver mais coisa para piado, sobretudo sobre passaportes, para ver o que é que passaportes vai um bocadinho. Para ver o que é, com passaportes vai um bocadinho. E não é para piado, não é falar de negócio, não é para piado, interferência de um certo ministro, que livre sinal o passaporte, mas está na campanha, e que lá que foi passaportes que acabar, vou ficar bom de levar um bocadinho para Ziguinchor, Dakar. Qual que verdade nessa acusação? Essa é a acusação que faço. Esse Munir, o cidadão guineense, na papel metade é meu Deus. Você viu como houve situação de alguns intransparência de políticos, intransparição na situação, mas na passaporte, mesmo para o direito, não faz tudo esforço. Tudo gente se brincando, conta ali, papel, já está contente com alguém, vamos falar ali, ou está contra alguém, vamos falar ali o que quer ser. E que se brinca, inshallah. Senhor, erro e humano. Humano, agora. Não pedi na migração. Vai fazer no passaporte, vai fazer o máximo. Armando,
Muito bom. Nota, o chacusa perto. Nota, faça passaporte na um dia. Passaporte está assinado. Na um dia, botava aí para amanhã. É dar no gabinete só para assunto de. Passaporte. De peregrino. Malan que era o responsável de que coisa. Nota, faz uma declaração lá na Alto Comissariado. O pagar 5 mil. Logo, que documento está substituído? Tudo documentação que está fazendo agora com a trata de passaporte. Registro criminal, certidão de nascimento, não sei. Está fazendo só de que depósito? O que declaração que nós damos? O vai escanear. Só que nesse instante nenhum problema. Simula que é misto vive dela. Manga de gente tem dinheiro para poder pagar. É nega, para receber como tudo. Ano, bolsa estatal. Aquilo que era pera. Vou receber um pergunta. Wallahi, tudo. Ok, que tem problema. Tem alguém que pedir linha, mas tu não sai mais. Um alguém pedir linha, mas tu não sai mais. Na juve, se te entra. E que tem, vou poder continuar, sim. Passaporte assinado. É fazendo passaporte. A nós, não dava data. Bonito. Alguém? Não. Tá me perguntando. Já lo perenda. Perenda que eu estava fazendo pergunta. Bom. Ele com o Zindrito. Já, perenda que eu só. Perenda que eu estava fazendo pergunta com isso. Já? Tá. Sim, olha lá. Eu posso continuar. Eu pus uma data. Que não para com o meu passaporte. Mas devido de atraso de documentação. De gente que está levando documento, não olha como e ainda não tem que prolongar. Não prolongar, não cabine a data de ultimato de cal dia. A possibilidade de coisa de passaporte. Passaportes, por menos passaportes que entra, a maior parte tudo de gente que paga sem dinheiro. Okay. E por para coisa muito antes. Que passaporte tomado é. Como se eu toque no ponto de mana tocar. Se hora que custa nada, né? Pronto. O que está hoje é que não entra dentro dele. Se ele está fechado, vai andar aqui com o Zachica. Já não toma um de funcionária, que cana chama nome, e dá aquilo a passaporte. Disse decisão, e cada decisão de tudo era o número um. Papai, a mim, hora que andar o passaporte. Se um hoje é como avião, que tem avião, não tem nenhuma carta de condição, não tem cartão de crédito, como pode lugar caro, para poder chegar, ou para poder comprar um bilhete de avião online, para poder vai na qualquer momento. Se a boca tem aqui possibilidade de fazer, quer mandar o avô, tem que mandar a mim, eu tenho 5 de mim, e 1 euro de não comissário. E toma passaporte daqui e dá. Que alguém que não leva. Vou perceber. Que ela vai no aeroporto, que de avião que tem, houve algum problema de técnica de avião. Papai. Que mentira, né? Papai para Badakar. Badakar. Escalarice, bem calarinho. Que se um avião que tem, no cana, que tempo que tem, já não colaborar. Logo, eu tomo esse carro, sim senhora, esse condutor, que ele acompanhar o outro alguém, é toma, que passaporte, mulher, é compra bilhete, capscreen da cara. É vai via Ziguinzor, é vai Ziguinzor, é vai capscreen. Mulher vai dormir lá, eu que ela consegui apanhar, vai que dia? Dia seguinte, vou, tem 10 horas. Apanha avião e vai. Que avião que acusa lá? Dos bias que vou usar facilito. Que avião que acaba? Que passa por querido vai? A gente levar. Que avião que mostra disse para levar lá e acompanhar mais? Que acontece? Outro passaporte fazer o vai a pali? Não manda já, mas dados mandar para o introduzir o dados que está lá. E só para levar o passaporte para poder confirmar lá na data. Fazer mais outro viagem nesse caro de Diana. Viagem de Ziguinzor, a gente vai, passaporte vai, e fazendo ao tempo. Só que a nossa não luta na coisa de passaporte,
Mas ali avião para. Problema tudo na problema de avião. É que problema de avião. Que negligência. Alá, de me vou dar time out para já não fazer essa pergunta. Já não. Tá aqui pergunta para ela. Ok. A mim primeiro lá foi a boa noite, Bonilo, talvez irá reparar. Já me bemba. Vou reparar. Como é, Jalo? Bonilo, eu não. Alá, já me tocou. Já estou, já canto tempo. Canto ano. Já estou, não? Alano, jantuna. Alano, busiru, jantuna. Jantuna. Ah, ok. Ok, Armando, abi unu kusasa kumpudi papi ambokado. Papi ame, epe kandori kami kunzi, chiu na, chiu, untene manga de admiração, manga de respeito. Nkasi bi, sesi kimu niru de aos, ami kimu niru kumpunzi de aonti, di Ibrahima, sorry, muniru. Yermoni di busuriu. E a mim bissau que dá para pegar como vamos me grito que usa cada conta que eu passa e a mim bissau mas esse que mudou o caminho com se esse que muniro que como pode falar só como é homem buna batalha ande a mim cam me se binar é que cada se vira mas se que pecador que a mim com se esse se conversa em palavra gaste bissau gosto mas a mim que caminho com se só caminho pode falar. Não, não é quando eu quero me é o homem com cidrito, é o homem bonita matala, esse homem de palavra. E munir que a mim com cidrito, fazia 10 anos, 15 anos, um coja, ninguém tem o programa, um coja, mas ele pode se quem na papia ali. Era para pecador, nisso na morte, quando estava barrado. Nunca se me caga se vida, que é que passa, que não passa. Mami é. Ok. O único que está falando é que está na fonte. Para ver se me diz lá dentro da boca. O que tem a pergunta para fazer? Não tem pergunta para fazer. Que só o caminho da fala. Se palavra, para mim, envia se palavra. Nunca se aonde. Maria Osso. Obrigado. Então, para não continuar só, porque não tomou já mais tempo, não sei como precisa already, e está acabado. Não sei quase para acabar, mas se tem alguém que me entra. Que tem a pergunta, senhoras e senhores? E que nome de Muniro, a mim civil na Manchester, ele tem um nome incrível, ele tem uma reputação na comunidade guineense islâmica lá. E que é possível não gabar. Ele não tem a minha prima ali, Bakar. Bakar, bom dia, boa tarde, boa noite, meu irmão Bakar, minha prima. Bakar, lá a partir do bairro do Kuntum, de bairro militar. Primo, que pergunta que tem para Munir? Em primeiro lugar, muito boa noite. Em casa, na Bairro Militar. Em casa, na Lisboa. Ali naquela luz, exato. Fica um bocadinho emocionado. Do maneira que posso ver. Em casa, entrar em direto neste tipo de assunto. A mim, um filantrópico guineense nas causas sociais. Mas eu pude contar o Munir. Conheci um bocadinho, desde ali na Lisboa, há 20 e tal anos. Sigo como um jovem que está pega teço, que com a bala na tela, nunca dá um pé, nunca andar a luxo ali. Não conheci ser um garante, no Ciril, na Alemanha, não vivi junto, tanto tempo. Mas e conversas que conversa ali, em área de formação, a maneira que está pesquisa homem, a maneira que estou de homem, de fato, na 100% de conversas que falar, não está pegando 80% na barreira que aqui falaria ali. Muita pena o que aconteceu conosco, de fato. Muita pena e lamentável o que aconteceu com Guiné-Bissau. E não sou religioso, não é? Porque está tocando tudo filho do Guiné. Esse caso muito lamentável. Mas não espero que uma, com essa conversa sábias, barrar na vinda ao cima. Inxala. E bom para a gente papiar. Inxala. Porque inxala. Que tem que mais conversa. Me senti um bocadinho triste mesmo, a sério, o que aconteceu com o Guinense nessa contenda do ano consecutivo. Sobretudo, a gente paga ser dinheiro e manga de dinheiro. Portanto, o nome de outros na Dana, que cadê de Dana? Nome de gente na Dana, que cadê de Dana? Pensa com essa conversa, próprio presidente da República, enquanto muçulmano, tocando levar na lado política, porque o próprio presidente da República é um xindrito. Meu irmão grande, próprio e presidente da República, só maneira que seria irmão grande de ele, Munir, maneira que está ali.
pensa, a gente tem de conversar com você tem de limpo pulso. Você tem de limpo pulso para que o nome de gente dana. Primo. Porque armário manga de gente bindice baca. Primo. Manga de gente bindice treino. Primo. De caso de cumprir esse que é claro. Terá um conto caso de um extraordinário. E raramente pode um alguém insistir. E tipo um bindim sanha nome. Mas que é aquilo lá? Esse caráter. E que, nesse caso ali, a gente gostaria de tomar responsabilidade no futuro. Esse exemplo de como um pude estar no estádio do Wembley, 80 mil espectadores, a mim conseguir definir a cabeça a mim só. Esse que faz assim, e esse que manga a gente deveria fazer. Comandante insiste. Não pensa. Esse muito... Primo, pensa como é. Esse que Muniro faz assim, é necessário para guinenses fazer. E que como para ele limpar essa cabeça? Não. Próprio todo o grupo, toda a coordenação, este tem que limpar o pulso se uma lava de fula. Mas naquele fácil sim, pensa, o Presidente da República não tem acesso à gravação, só naquele falar, mas que o Presidente da República conhecia, assim que o Presidente da República também conhecia. Nunca está metendo minha boca tchu-tchu na questão de contração política, mas esse não, esse parte religiosa, mas um curso que não toca com o estudo guinense. Se não toca com o estudo guinense, pensa como é que o livro limpo não pôs, Armando. E também e tem que aqui falar lá. Coitado, diz que tem esse dinheiro. Se é dinheiro de devolvido. Dinheiro puro para bem no quinto pilar islâmico. Dinheiro que puro para bem no outro cão. Entretanto, dinheiro de tornado. Há lá outro problema, não é? Porque se uma maneira aqui falar, hotéis que reservado, comida que reservado, outro com seus autocarros que reservado, e que dinheiro que é paga, aquilo é que é reservado lá. Mas é que paga dinheiro como é, para reservar hotel, para reservar caro, para reservar comida, para quem vai? Para quem vai? Então, Estado também e tem a responsabilidade nesse caso. Pensa, esse senhor conselho, a mim, esse senhor conselho, quinto conselheiro, primeiro conselheiro da nação, presidente da República, o Marcos Novim, esse é um conselho que não dá. Estado de responsabilizar que gastos que está lá para cobrir, coitado de gente que não tem parte, coitado de gente que não entrega aqui ser dinheiro, para entregar ser dinheiro de A a Z. Do resto, que despesa que fazia lá, Estado para responsabilizar, que despesa. Ela que nem falava sempre. Mas há que conselho quando a gente escuta, como está trabalhando, a voz imigrante, ou que quando vai para Guiné, eu vou contar quando vai para Guiné. A voz canto lá no coisa. Não fala para não vai. Vou falar não fala, não vai, não vai, não vai controlar. Há que exemplo quando a gente escuta, há que conselho quando a gente escuta, gente que está alto na Inglaterra, outro lado, com esta, como andar no Niro, por exemplo, para dar dinheiro, para ser grandes, vai caminhar, vai. Há que conselho quando a gente escuta, e cá no Niro, mas sim que gente escuta. Bom, porque lá não perdi a prima. Bacana. Bom dia, boa tarde, boa noite. Qual é o conselho, qual é a pergunta que tem para nós, irmão? Boa noite. Boa noite. Vou falar boa noite, Armando. Boa noite, Munir. A mim, que me prolonga, tio. Nunca me rouba tempo, tio. Mas também, nunca me faço nenhuma pergunta. Me sorte se li. Me sortisse ali uma situação que é muito pertinente. A nós, guineenses, ou africanos no geral, nota gosta de muito rapidamente, não chama o nome de Presidente da República para jurar nos olhos do problema. Mas me quer que me misti, para a sociedade guineense habitual. E ora que situações de gênero acontecem, para o comissário, não entendi, denunciado, não entendi. Não tem Ministério Público, não tem Polícia Judiciária para investigar, para civil, entende? Exatamente onde é que o dinheiro para. Se já não tem culpa, não entende? Para o Ministério Público intervir, para já não responsabilizar. Entende? Porque coitado fica pude, não entende? Sacrificar, imigrante sacrificar, é mandar dinheiro para ser para a pesca, se é mais bem meca, cresce, vai, dinheiro, coisa dinheiro que arriva. Presidente da República, para ficar, suma que ele posicionar, para falar com um bom gosto, que, para quem não tirar a presença pública ali, para a justiça funciona. Entende? Nada Muniro, um conselho. Muniro, não consigo muito. Muito bem. Entende? Para ir promover, para a justiça firma. Para ir fazer denúncia, se preciso, e para o Ministério Público,
Se tem um ou outro, não entende, peregrino que vai, ou familiar de um peregrino que vai, não entende, hein? Para fazer denúncia junto do Ministério Público, para abrir um processo crime contra a gente de comissário. Gelo. Contra a gente de comissário, gelo. Nesse caso. Sim. Sim, o Nobe. Sim, Nobe, o Nobe, Drito. Ah, você está respondendo, Jalo? Apoio para o Jalo ou apoio para o Jalo? Ele já não. Entende? Mas, para você ver como tudo que lei fala, suma que custa de anda, fica descansado, inshallah, ele comandando está na Taratal. Você percebe? O presidente da República faz conferência de imprensa, você chega no aeroporto, de como a gente não torna esse dinheiro, e não leva a gente umbra, que ele é documento. Palavra de presidente da República pois. E documento. Menos Guiné, palavra do presidente que é documento. Bemba, espera só, pera cá, presidente. Bemba, se pá. Não quero entrar na coisa. Palavra de presidente da Guiné-Bissau nunca é documento. Cano bem com gana, outro. Palavra de presidente da Guiné é que é documento. Bemba. Cano certo aquilo? Bemba. Sim. A boa papel foi. De comissão primeiro, alguém que leva, primeiro alguém que leva peregrinos na Guiné-Bissau. Ótimo. Gostaria que me se for fazer. Quero que consiga o comissão da Munir. Na América. Exatamente. A bolsa na América. Que ela que me se for fazer. Quero que a boa papel. A lá de Foremai Touré de Bafa da Oio. Tudo a gente consiga. Tem que fazer para a comissão islâmica. Essa alguém está diante de nós. E por vir em Inglaterra. Tem a família. A escola começou ontem. Foi ontem do Rio. Semana passada. A escola. Menino está ali para a escola. E falei que ela sai resolver. Qual que conselho que está dando? Aquilo é que eu me fazer. Ok, a mim, eu quero conselho pela primeira vez que não. Eu primeiro, não falar com uma boa tarde. E hoje eu comi papel drito, papel. Alguém que está papel. Alguém que não conta a verdade, eu estou olhando assim, maneira de expressa, eu estou como. Verdade que não conta. Aquilo é que está em causa. Mas a mim, se fala como. Se está num lugar que hoje eu comi, não tem manga de problema assim. Quem é que manda gente de Guiné-Cana prende, bate dimite. Ora que nunca consegui fazer uma coisa para não dimite. Mas ele explica, mas foi nos últimos 3, 4 dias. Lembra como ele disse ele? Sim, porque Armando, desculpa, Guiné-Bissau e não terra, mas nada de que terra que podia andar para via de cabeça para baixo está tudo mal. Não, vou pôr data, vou falar com a partir de tal, quem que entrega esse documento, porque tem dinheiro, acabou, bucana vai, vou acabar com a inscrição. Essa que é a minha opinião que me falou para o próximo. E assim então, assim como fazer. Exatamente. Obrigado, bemba. Isso foi como a... Amaro, antes de escapar, a nós guineenses, ninguém quer mudar Guiné-Bissau, e a nós que tem que mudar. Para que não perder esperança, é a última morrer, para não falar com a... Tudo que é aqui de Guiné-Bissau ou tudo guineense, tudo que é que está fazendo, e não sai de mal para pior. Não. A nós que tem que fazer. Papia, não quer saber qual momento que palavra ou agradecimento ou doar, qual hora que está acertado. Então, não tem que ter aqui a ambição de sonho de um dia não mudar a Guiné. Pois. Não presença aí, que não netos de. E é só como se vai responder, irmão. Para não se ver como a não se suma qualquer outro cidadão do mundo, não mais tem capacidade própria. A única coisa que não fala é a organização outro... do coragem. Aqui, bom dia, boa tarde, boa noite. Tô, boa noite. Sim, Iago, qual que conselho, ou qual que conselho o cidadão, irmão de Alate, Munir Balde?
Muniro, muito boa noite. Nunca concurso, nunca tinha recurso, já vou estar para hoje. Boa noite. E toca com a família. Bom, Muniro, o papel direito, tudo que é com o papel. Mas o que é que eu vou pedir, boss? Botão para a César. Que coitado isso. E alça a voz, bocado, irmão. Que coitado isso que recebe dinheiro. Botem paciência. Rapaz, na papel. Imigrantes, tem que... batalhando a pessoa para ser garabo que não vai para a meta. Imagina o canto de dinheiro que é por lá. Romano, não dúvida. O que é que eu comi? Ele está falando que uma hora que não vai à Meca. Ora que não vai à Meca, eu tenho que reunir condições de que é que não ficou a família. Mas nós na Dinamarca não estamos fazendo nada, mas só para poder cumprir. A nós tudo não se vê. A nós tudo que se entra um dia não vai lá. Mas se dinheiro é, vou juntar aquele dinheiro, cada um. Vou tornar aqui dinheiro. Se que dinheiro que eu tornar, por que eu comecei aqui que dinheiro? Eu quero dar o praga. Mas um dia ainda pagar. Não tive nem com esse dinheiro que eu consegui, mas até ficar no aeroporto canto tempo. Não tive. Não te torna aqui que estamos aqui, tipo, vai, Meca. Camisa, obrigado, dinheiro. Muito obrigado. Allora, per un favore, Andre, camisa giallo che entra nel senso con audio. Camisa che caghi potente da pa come si molto bene. Casa voce perché non Armando Conte molto paziente. Armando Conte molto obrigado. Un po' di parte di spiegazione qui da a respeito de que situação de peregrinos. Mas uma de intervenção de manga de gente, um contente com outro um gosta de fazer um pequenino crítica, porque é necessário não fazer crítica construtiva. Camisco, o voz dessa é muito básica. O voz dessa é muito básica. E o que é que não pega nessa coisa? De facto, senhoras e senhores, a mim se pode entrar para fazer crítica construtiva. Construtiva, se eu não começar. Essa é uma linha de família que está disposto e vir para vir emprestar seu nome ou para emprestar para contar o que é que não acontece. Que não vir com críticas e, sobretudo, que não vir. Política essa não vira, não se vê aquilo lá. Mas se não puder evitar, ali na serva, muito bom. Ok? Muito obrigado. Tem paciência. Não faz aquilo lá. Se puder. Se não podia evitar aquilo, não ia fazer muito bem. Agora, minha pergunta mais um dia para vocês. Vou fazer já, quanto mês na Quitera? A escola começou já? Meninos estavam à escola. Ora, quando sai lá, para além de como coisa lá, ou como coisa tem que limpar, que é como esse país sério, para que é coisa com? Que é que Mbemba não fala no momento, Mbemba fala na América. Que é que eu poderia fazer para evitar esses tipos de transtornos no futuro? A boa dinheiro. O cara pode falar com ele e cabalhar um gancar na mãe. Não, se é que o meu amasso não tem certeza que eu não vai. Mas por que é que o meu outro gás? O que é que eu faço para ser diferente gás? O que é que eu começo a fazer? Já na mãe, eu sei que como eu começo a tudo gente. Qual que parar o direito? Inovação. A gente tem cultura de fazer. Como falado, e Cassimola, quando não buscava lá. E ele comanda no Juna e fazer o pagamento de hotéis que cau calunho. Esse é um trabalho fazido. Na agradecer toda a equipa e camisa. De comida, a nós sempre não temos problema de comida, porque a hora que dinheiro entra um bocadinho e está pagado, dia que dinheiro acaba, ninguém quer comer. Mas durante que pacote comprar, um pacote completo. E nessa como não tem tudo condição, não tem tudo condição. Ora como não serve? Que nação? Ora como não serve nação? E a camisa, pera, desculpa, Alagi. Camisa, não entra, mas camisa... Voilà, Armando, o que é que me está falando? Me está falando como... E que tem sentido para não estar a fazer alarme? Porque fazer alarme para um coisa que falado já com intervenção do próprio Presidente da República, é necessário para nós tudo não acautelar na que é que não nos papiá. É a senhora que nos explica ali. E houve outras intervenções que estão a fazer. E tem relevância. É preciso para guineenses
bata bem com ânimo leve. É preciso fazer atenção a partir de agora. Para não começar a mudar o cenário. Para não fazer de como aquilo que é política e política. Aquilo que tem a ver com religião e religião. Mas tudo tem a ver com o que é que no país, com o nome, bom nome de no país. E que é preciso para gente bata tene, culpabilizar um alguém, chama nome e responsabiliza, chama justiça, qual justiça que não é chamado? Quanto custa, Armando, que tem na Guiné, que justiça que resolve? Quanto problema que tem na Guiné, que justiça que resolve? Ele é tudo o que passa. Se não é falar na justiça, não quer resolver nada, não quer fazer nada, nem não quer fazer nada. Não põe esperança, suma com o Abini na fala. A nós tudo, não põe esperança com a nós que tem que batalhar, a nós que tem que firmar para mudar cenário. Mas para mudar cenário, é preciso ter convicção de mudança. E que convicção de crítica, quer dizer, fazer aquilo autocríticas sem ter. Sim, tem um modelo que eu vou notícia para falar, bom, a minha crítica, mas a minha intenção, yes, e sim, uma coisa valiosa para Guiné, contribuir naquilo que é melhor, que eu vou pensar. Se a nós tudo, a nossa crítica, não luta contribuir para aquilo que é melhor, talvez não contribui para fazer mudança de cenário. Esse, a mim me está ajustando isso. Para terminar, para falar com o que tem a ver com o Islã, a nós que muçulmano, não mistiu a verdade nem aspecto. Ouvi muito bem dos três dias intervenção do presidente da República. E que demissão que gente na fascinal, que eles demitiram para o presidente da República. E fala em demitir eles, que coisa acaba. E fala em levar gente úmora. E fala dinheiro na devolvido. Não ouvi. Se contra ainda bem cumprir com essa palavra, não pera. Que não tem depressa, porque que faz ainda nem 6 meses. Nem 6 meses que faz ainda. Que não tem depressa, na base de justiça, não usa que está ligado com o presidente da República. Porque que comissão e presidente que me possa? Então, que comissão? Se presidente próprio destituir, que comissão? E acaba aí fazer declaração. Não pera. Quer dizer, Guiné-Bissau está tendo depressa. Na alarma um coisa que tem nada a ver com outra coisa. Porque a gente não se toma a coisa para politizar, na responsabilizar, na fazer atos que tem nada a ver com o Islã. O Islã determina o direito. Porque Allah fala próprio como indianta que quem está a sofrer. Então se não se está a sofrer, não sofre não opera. Porque quem que busca esse dinheiro? Como ainda vai na marca para vai agir. E tem responsabilidade que se cabeça. Mas tem responsabilidade de como que eu já tenho aqui dinheiro para vai aqui. E tem, né? Deus fala só quem que chama que está vai. Tanto pessoa que está lá, que Deus que chama, comanda que vai. Tanto pessoa. Não quer saber? Se um pessoa, se dois, se cinco, se dez. Não quer saber? Se Deus fala que elas canas vai, para via de que elas aviões canas ria na Guiné, suma que caria. E canas ria. E precisa que engana papel para ter fé. Fé que está conduzindo a vida para ser bom coisa. Fé está conduzindo na pensa para ser bom coisa. Fé na conduziu para se realizar bom coisa. Mano, você pode dar só um... Quem fala Nobel, alhamdulillah, Rabbil Alamin, muito obrigado pela intervenção. E, exatamente. Se Deus quer dizer que não vai, não vai, não vai. E... tem algum gente suma bo outro que chamam é falar com eles próprios se peregrinação na tempo próximo ano é como se tornar esse dinheiro para pia é na cumel e eles que quer me se quer dinheiro é me tipo vai fazer se peregrinação suma é no ponto de vista de que o papel é caudo e tem algum gente que tem fé porque por isso a gente estuda igual e na falar gente está chamando, outro está chamando, está insultando. Está chamando hora que é que ele chamou. Gente vai na coisa lá, como eu falava, na PSOTA. Polícia Judiciária. É na denúncia. Dinheiro com medo. Bandidos. É costumais.
é que você estuda alguém na Obel, se pode, não é papel, e para não buscar solução, papel, a boa, vou pagar o dinheiro, vou pretender vai peregrinação, como um muçulmano, vou vai algum coisa impedir para o vai, profeta falou com uma, na kika ou nem com força, se bem com Allah aceita a peregrinação, o trabalho esteja aceito, como um muçulmano, como um religioso, que se bem de destino, que Allah fala, suma que fala no versículo do Coran, inna Allah ma as-sabirin, Allah está com que pacientes, e que ele nunca encana igual para ele. Alaji, se tornaram e retornaram. Mas outro gente não. Então, chamou e está com outra própria. Espera só, irmão, um minuto só. Outra conta própria, se que alguém e peregrino ou não. Que ele começa a apontar, Omar, será que... E tem certos atos, outro gente não chamou e falou, que um coisa possível com uma, você está empenhado 24 horas, tu está desmoralizado. Porque está se bem que é passa. Entende? Tudo quem que consiga, e se bem como a mim, está defendendo filhos de Guiné-Bissau na diáspora. Está de aqueles que estão ouvindo língua, Deus sorteando, está papel língua, está acompanhando eles, vai fazer seu trabalho lá. Ora que se dão no pai, até em lugar, alguns casas, que lá só parecem cegados, não fácil. Para os programas, manter o testemunho ali na Cauli, papel de quem está servindo a nação, está sentindo orgulho de ser muçulmano, está sentindo orgulho de ser um guineense. E na tudo o cão, mesmo com o camate, tudo o cão com o guineense, na prosidade, juro na tua. Alá, de pera, não conta, Omar. Omar, com o pinheta raba que entra, gosta. Para ver que eu não estou por aqui, destino, Deus que eu apoio no cabai, que gente, e Deus que está levando alguém, por ter dinheiro, um milionário, isso aqui é Deus que eu puto dinheiro. Para ver que, Omar. Na, boa noite, mano Armando. Boa noite, mano. Olá, boa noite. Sim, a minha coisa de destino, eu nunca me sei entrar naquilo. Fabia, pronto. Fabia, aqui. Não, coisa de destino, eu nunca me sei entrar naquilo. Fabia, Deus, quando eu não falo ali, coisa de destino. Porque destino, sou uma maneira que a gente quer falar. Ora, alguém está no subiriba de pé de mão. E da falar bom e pega na Deus e larga, se cai, nunca falei na morre, mas e pude vir. Ninguém está falando assim. Agora não acaba ali na parte. Mas depois que alguém está caindo na via, eu só vivi. Como disse que ele era? Mas quando larga, depois fala ainda pega na Deus. Que lá viu que está caindo. Que lá está querendo mais, para se duro sair na janela de abril e fala ainda pega na Deus. E por que alguém que não passou? Fica assim. Pelo menos claro, será que vai ter? Olha, mano, pulou, tô vendo aí já, vou dizer, vou dizer, nem custa de dinheiro que na papiada, que custa de destino. Aí, a mim, na vai fazer de hora que custa pecador, o poder sumir se traz de como é honesto. A mim, é homem, o custa munir. Ele pode mas o que eu sou de um pronto, a mim Cunzil não contra na Barcelona, e cá não lembra há muitos anos, mas um Cunzil, e a pecador, hora que falou, E alguém perfeitamente honesto, com Cunzil. Um caso de mês, é por exemplo, é que passa, mas se de como é honesto. A mim, me assume. Então, um amigo gambiano, que tem essa família na Guiné. Que lá na pedir, se tinha na pedir, vai acusar de meca. Ele e punta, como é que o processo, um fala ali, tem alguém que está lá, na Guiné, que cedo é mulher, um fala que lá está na comissão e pecador certo, não se vê como a coisa não vai ter. Olha, a mim que chega de ligar mulher para falar tal, meu amigo tem essa família, não. Já que meu amigo fala se tinha, que pedir, e punta, um fala não. Não fala, é na baita, porque tem alguém que está lá, que lá não consiga, alguém honesto, que seja as mulheres. Através de que lá que eu vou incentivar, aos, eu me sinto um bocadinho tocado, para ver, não paga dinheiro, e custa cedo, sim, e bem pontando, essa coisa como a gente fala, eu falo, eu nunca pude explicar, próprio, e dá vergonha, porque a hora que alguém de outro país vai investir no meu país, eu vou incentivar, custa que alguém desse aí, e tá dando vergonha. Aquilo lá que eu ponho, é o Moneiro, mas não é que sai assim, não é escalar assim. A mim, 100% nunca pude ter, mas 50% não pude
falar com o CBL e que participa na perda de 20 dinheiro. E outra coisa, a mim tem um curso que eu me sinto a contar, que o gente que paga, será que é paga lá, na CEMO? Na mão de eles, Bamuniro, Bajana, ou é bem depositar dinheiro na banco, boa pergunta. E te recebe, entrega. Muniro, responde entre vai para Pinheiro. Ou Miss Pinheiro, Pinheiro, contando, a volta é muito grande, mas destino. Destino por depois de gente que vai, Deus que pode. Na discussão, Armando, pergunta que o Mar faz. E tudo para Grilo faz. Desculpa, Aladi, pera só, Pinheiro faz só uma coisa assim, e na Bahia. Pinheiro. Desculpa, nunca me citava. Pinheiro, papel um bocadinho alto, Pinheiro. Assim, bom ou bem direito? Nobel, sim. Ok. A mim, nunca me citava. E me se punta só uma coisa. Se contra. É pedir para peregrinos pagar seguro de viagem ou não? Esse é o primeiro. Porque não percebi direito como a maioria de guintes que está tendo visto para embarcar de Bissau para Lisboa, o avião tem quase 3 voos semanal e está pedindo seguro de viagem, não é? Que seguro de viagem? Tem motivo como ele está pedindo. Se um caso desse bem acontecer, para solução tem para agência seguradora que pagar o seguro. O porquê que manda e que pedido para guintes que na Bahia, na outro país que quer dizer eles, que a Bahia guintes garante que não se vê como e guintes garante e que crianças e que jovens, idosos, maioria deles idosos. Essa é a primeira coisa que vai munir o dívida de pensa, ora que não põe um coisa desse, eu tenho que pensar no seguro de viagem, de próprio viajante, ora que vou bem cancelado, sumo aqui cancelado, sim. Em vez de perder que dinheiro de hotel, perder que dinheiro de transporte e tudo, e tem que ganhar recompensa, well. Se contra o viagem pedido, não, oi que é pedido, se que é pedido, esse é o único que entrega. Muito obrigado. Nesse calar-se, irmão. Pinhal Raba, muito obrigado. E Pinhal, sim. Armando, Omar, vai saber como depósito fazido na banco, cada, tudo quem que paga, e tem esse talão de depósito. E tem alguns gente que paga na agência. Que gente da agência faz depósito e tem esse recibo. E tem alguns amigos que não passam por situação. Suma que não passa. Alguns amigos depositam, mandam dinheiro. Quem que mandar toma dinheiro e deposita na conta de alto comissariado, segundo tem esse recibo. Tudo dinheiro entra na alto comissariado. Não é irmão que faz a pergunta. Sim. É cá individualmente, é cá bilhetes que não compra. E um avião que está alugado para levar peregrino, é avião que não está deslocado. E falta de comunicação entre comissário com sua equipa e diz-se na cláusula de contrato, que é o contrato que aqui não fala, botar-se na cláusula. Se boca bem bem, e esse que nasceu, se boca cumprir, se a boa empresa que não te ensina o avião, se boca faz aqui com nós, conversa com o e esse que nasceu, esse que entra na cláusula, 99,9% no comissário, que faz isso. Vamos falar, olha, vai se ver. Agora, como não compra bilhete, a boa só, está fazendo aqui seguro de viagem. Ou um grupo, que cativo, cada quinta paga aqui seguro. Mas a hora como ele desloca um avião, você tem que assinar contrato o que companhia, que empresa que assina contrato que ele, que ainda com por seguro. E a hora como tem aqui cláusula de contrato bom assina. E é só como se passa. Aladi, nós estamos quase na final. Não falou muito obrigado para a maneira que o Bim, maneira que alguém falou, com a mim bem definido, com essa, o Bim só bem conta a verdade, porque a gente está confuso, o que é que não passa. Omar conta a verdade ali na escola, alguém que, como aqui na enfrenta aquele estrangeiro, que gambiano, me falou como pode mandar dinheiro, é tudo assim, como assim, não sei como, a boa, que é que o Mister pensou, apesar de, bom, já que não papai é tudo, que é que a boa Mister, eu acho que uma solução na tempo é problema, e tem de problema, dinheiro de gente está envolto. E tem esperança de gente que talvez próximo ano ganha por aí, para Deus ajudar, para estar de vida, mas tem outros que ganham de vida próximo ano.
para evitar esse tipo de erros no futuro, o que você acha de como ainda acontece antes de você sair lá? Porque não tem certeza que o homem sair lá, cabeça erguida, ou por vir para tomar conta de uma família, pá. Sim. Uhum. Muito obrigado. Você disse que em algum ponto você está lembrando, então, para perguntar, cumprir um bocado, dali para trás. Como vou falar? Minha família, bem uma férias na Portugal, minha filho fazia operação e dado alta outro dia na Hospital Santa Maria. Pronto, eu tenho que prolongar com um bocadinho para poder ir para tomar aulas. Uhum. Que situação de tudo, alguém carregar ali, né, Cauli? Uhum. Como sabe, não trata de situação. Não escrevi carta, que comissão que não faz. Não escrevi quem que não deve escrever, em cana chama nome. Não apera essa resposta. E foi assim, uma semana, na sexta-feira passada, uhum. Não entrei na segunda semana. Uhum. É um coisa que não é um coisa muito sério. Não acha como é que a leva tanto tempo para poder chamar para dar ou para não esclarecer que economista ou para ir dar no explicação. Um ou dois na conta em camédi para ir uma operação na face em camédi porque não se como está sozinho guineense na colaboranese por ser presidente da república. E papia, todo mundo ouvir, e não leva gente umbra, e na gente não tornar esse dinheiro. Quando? Quando eu quero manter a confiança, inshallah, ela e cana disse, para tudo que alguém está ouvindo no mundo ali, Armando, acredita em ouvir. Eu percebi. Um cana vai para detalhes. É um exemplo de gente que passa aqui com é muçulmanos. Que cá, encana. Ele comanda logo a início, fala com o Maica político que Billy, nem a minha, nunca militar nenhum partido, para gente civil, bem-estar de Guiné-Bissau, tudo, coisa lá, aquilo que dizer, aquilo que está fazendo dia a dia, tendo esperança. Ok. Mais rápido possível, com boa colaboração, com tudo guinense, sem crítica destrutiva. Acha que não alcança o objetivo. Ele manda para pegar aquele carro de pupa, socorro para que não é choma, quem não é choma, fica a voz. E ele comanda para gente se ver como é suma que vou preocupar dessa situação e suma com preocupar dela, suma que manga de guineenses está preocupado com a situação. Okay. E não é seguir se nem sim vai e o que para pegar pudista. Quanto tempo for, tem outra coisa que não trata. Se for necessário, para me responder para isso, não comprei o bilhete de avião, se internet está na altura, inshallah, não me responde para qualquer situação dessa. Só que em caminho de sair ali na Guiné-Li, se pega um coisa assim, esperança, mais ou menos um data, que é silêncio de total, que ninguém que papia mais, coisa calado de assim. Yeah. Eu não sei como é que eu vou fazer. Humanos, mano. Desculpa, e é só que é preocupante. Entra dali o Jalisson, que é um socio-antropólogo que tem ali, que está sempre com o conselho. Ali, o Stage Muniro, a partir de Bissau, no momento que está nela. Cá aqui o conselho, o que é que pode sobre essa saga tudo de Bai Meca? Ali. Sim. Boa noite. Não, normal. Boa noite, Guilherme Muniro. Boa noite, Ale. Estava na escuta voz atentamente, acompanha tudo, intervenção de Muniro. Muniro nunca conheci pessoalmente, mas conheci a família de Brahma Sori. Nasci maneira de papia. Botar nota própria,
Se você tem experiência de ouvir alguém num caso que você conhece de perto, você tem nota própria, como 100% de que acontece. Acima de 70% de que aqui na papel é tudo, você nota própria como é verdade. Se você tem experiência de ouvir alguém. A mim, que é como pude falar nessa situação? Próximo direção que não responsabiliza para assuntos islâmicos na questão de peregrinação na Guiné-Bissau tem que ter coragem, suma que políticos têm coragem de cada vez que muçulmanos chefes de mesquitas e de igrejas metem boca na política, está saindo fafat. Ela está falando, não, religião e religião, acabou meter boca na política. Então, para responsáveis também de religião, para ex-natureza de Hajj, para ter coragem de falar com uma bolsa de religião e capa político. E capa político. Arábia Saudita, se ela dá a bolsa, ela dá a bolsa para todo mundo muçulmano. E como é que está fácil? Através de muçulmanos correspondentes que estão no árabe, que fornecem eles, quantidade de muçulmanos que tem na República tal, bolo mundial que está dividido, de peregrinos anual, está a buscar em porcentagem. Se Guiné-Bissau tem X mil muçulmanos, eles, a Arábia Saudita, assim, logo, 6%, quando ela manda bolsa para Guiné-Bissau. Aquele 6% está traduzido naquele que o Munir falou. Munir falou ali com 435, ok? Lugares que dava. E no conceito islâmico de quem que religioso, bolsa está dado no âmbito de muçulmano, de religião muçulmano, para gentes carenciados que têm a possibilidade de batiga. Casa Santa de Meca. E se bolsa dado, se uma política está falando muçulmano sempre com uma, ou está falando religioso sempre com uma, acabou meter boca na política. Então eles também pegam meter boca na religião. Para ele dizer bolsa. Para ele dizer. Sim. Para ele dizer bolsas que representantes de religião, como bolsas, Estado pura e simplesmente para fiscalizar. Para fiscalizar. Para qualquer organização tem estatuto. Estatuto de muçulmano. E Al-Qur'an, que sunna de Muhammad. Aquilo que é esse estatuto. Estado logo para fiscalizar, para falar, bons muçulmanos, o que é que boa regra falar? Ah, bom, a não regra falar, como se bolsa mandado e para dado, e para dado, aqueles que precisa, que tem condições de bairro. Então, naquele sentido, para o Estado firma, para a justiça firma logo, para inspecionar, para julgar, se contra como as 5 bolsas dado. Você não entende? Assim que diz, funciona. E outra coisa, Armando, a boca do convidado Munir, minha parente, guinense, para próximo, subumati ou bucamati, e bom que eles que não ouvem vídeo ou que nem bem ouvem, para eles ouvir maneira de melhorar situações. Coisa e que na campanha, na mês de peregrinação, e que lá que preparo está fazido. Avião cedo que vão procurar. Porque você, como todo ano, que ele é recorrente, todo ano, meca muçulmano vai todo ano. E que digo, mais dois em dois anos. E todo ano. Então, aquela organização tem que, de antemão, por para ainda companhia para aquele assunto. Passaportes. Anúncios prévios está fazido. Ora, aqui na falta que meses, largos meses, tudo quem que me se vai, que tem dinheiro para pagar, por para o documento,
desde já. Uhum. Não entendi. Bolseiros, que lá é surpresa. Para ver o que eu pude falar com uma fulano por para buna dado bolsa. Porque se bicanto que a Arábia Saudita na forno seguinte episódio. Que lá é surpresa. Que lá hora que cedo, segui só leis de Islão. Quem que precisa, que tem condição, que muçulmano, ele que diz de dado aquele bolsa. Se bolsa é de muçulmano, muçulmano tem essa organização que não faz tudo aquele processo de vai para Meca, Estado que diz de meter boca lá, na, dado algum número de bolseiros. Não. Se é misto fama na tabanca para tempo de eleição na campanha, que lá para investir seu dinheiro ou para cumprir guiné, que eles que não mandam para cumprir. Porque se você cumprir guiné próprio, você precisa nem de banco da povo. Se urna puro ligou, gosta, o povo na vota. Valeu. Sim. Deixa eu só trumpir um bocadinho. Na que sensibilização durante um mês, desculpa, bem assim, não tem testemunhos que estão a rádio, alguns não fazem transmissão direto na Facebook. No papel, presidente próprio da República falava com uma bolsa que tem. Suma que falaram, bolsa que tem. Mas pronto. E bem parece que o resto de lugares que quer comprar, gente própria que paga seu dinheiro, é chamado de mentiroso. Papel, eu não falava com uma bolsa que tem, como outro gente bem dado, bolsas, nem se pagaram, eu percebi. E não falou, na último 10 anos, nunca houve, coisa lá, pagamento que fazido é ano. Não fala de 503 milhões de frango CFA, não falou manga de anos, número que paga, fica só o número de dinheiro, ano foi mais caro. Papel, a última peregrinação foi 2 milhões e meio, e é ano e 3.750. E número de dinheiros que paga, e superior duas vezes aqueles que paga na peregrinação anterior. Apesar do preço. É não fazer sensibilização. Esse que não bimba para bim faz trabalho, mas infelizmente, hoje no comandante, hoje, barco na baía, e abandonar no fundo do oceano. Esse que o papel está totalmente de acordo com o povo. A hora que a gente fala com políticos, é paralisioso dessa política. Se boca na política, e é dele fácil, mas e yes, que promessa é bolsas que está fazendo, e yes, que está cativa aquele, como falado, votos na tabanca. Gasto isso não percebe. E esse é o maior problema, quando estava rádio, e esse coisa tem que trabalhar. Aliu. Bom. Aliu. Sim. Sim. Políticos petem a boca na religião. Será que é possível, se bem que a gente não vai a Meca, por último que estava aí fora de presidente da República, no Palácio? Que é número um? Número dois, é o presidente que está falando como vai pedir Deus para coisas melhorarem na Guiné, para coisas puras Estados Unidos. Como é que o político com religião, política com religião, pode deixar de interagir? Que lá que está ficando um bocadinho confuso. Não explica, Uel. Vou fazer pergunta ali, onde é que a resposta é difícil. Uhum. Ok. Yeah. Não. Exatamente. Tudo coisa no mundo está interligado de uma forma direta ou indireta. Mas nesse caso, indireta. Uhum. Então, que políticos têm que organização de religião nos aspectos de levar peregrinos para Meca? E de forma passiva, não ativa. Porque pedir número de bolseiro para bom político, aquilo é ativo. Aquilo é que pode meter boca. Isso é uma questão de militância. Tem militante passivo e tem ativo. Ativo e que incumbido trabalho na coisa de partido e também vai fazer trabalhos de partido. Aquilo outro, aquilo é passivo. Está na casa e que também não tem nenhum trabalho de partido. Então, interligação entre religião que está no aspecto político e de ser passivo e cativo.
Porque a partir do momento que o político não vai buscar números de bolsas que a Arábia Saudita, pura e tipicamente religioso, manda para a sua comunidade, a boa político ainda que cria ainda discurso de falar como vou pegar boas mesquitas, vou pegar igrejas, vou tirar boa boca na política. Como que não busca números de bolseiros com uma comunidade religiosa, um estado religioso, manda para si comunidades nas diferentes cantos do mundo. E que é normal. Não tem que estar contando outro barrado. Valeu, muito obrigado. Desculpa, Anzo, não tem algumas coisas que me se fala no irmão Muniro? Uhum. Sobre aquela explicação que explicava um bocado na sua última intervenção. Uhum. Onde é que fala assim de como se tem trabalho que fazido de marketing e exano, mas evoca um mês antes. A mim que caminha a falar, basuma e 12 em 12 meses que hajj, e tem que ser ainda meses antes que aquele trabalho tem que estar fazido. Segundo, e falar com uma, e que tem ano que gente paga, suma é ano. Aquilo já, e mais de que prova evidente de como, direção age mal. Porque o cana ocha, número de gentes que paga, que quantidade de dinheiro, pouco ocha companhia. Pouco satisfazer eles, exatamente. Pouco ocha companhia que não leva eles. Esse mais um prova de como, direção age de má fé. Exatamente. Você não entende? Não, totalmente de acordo. Yeah. E outra coisa. Se memória cá na falian, e tem uma coisa que me estiba suzeri Muniro, que é muito importante, mas escapando, mas é muito importante. Pensa. A boa pensador. Tem um cartão de memória de Binde. Ah, ele é pensador. Ele é pensador. E um amigo. E um sociólogo. Come on. Sim. Eu vou pensar. Sincero. Ah? Epa. É que a missa para um papel. Ibaia. Não vim dar o seu privado. Manda falar muito obrigado. Okay. Na fase final dessa. Não pensa como foi o frutífero. E obrigado pela contribuição. E que até a melhor maneira de fechar esse programa para ter o ali ao lado, para dar conselho, para dar boa opinião. Como sempre, e isso para mim é fantástico para terminar as coisas. Obrigado por aquilo lá, na falar também. Obrigado, Muniro. Sim. Obrigado, telespectador. Muniro, cá aqui, últimas considerações que eu tenho, porque não papel já quase duas horas, e não falar obrigado. Para que não perda a esperança, não falar guinense, para que não perda a esperança, ser dinheiro, não na luta unha e dente para não poder recuperar. Ainda tem peligro. A peregrinos. Para esse Bicuma. Ou não, Bi? Oi, Naikabo, e a mim que... Ok, e peregrinos, que está na Tabanca, para esse Bicuma, inshallah, os seus filhos estão na Bissau, é na trata de situação. Se Deus querer, não há seguir processo. E na fala, para essa é a obrigação de cada muçulmano, quem que tem a possibilidade de vai fazer peregrinação com o quinto pilar de Islã. Papia de falho, de incapacitados. Se é falho, que lacana desmoraliza eles para poder fazer se peregrinação, para que ninguém perde esperança ou para desmoralizar de pensar um dia e na vai na casa santa. E que não pode fazer, para não fazer doar, para não unir, para não ser que um guinense de uma nação, quando eu disse aqui divergência de Kusana, papel eu sabia como nunca nada que eu tenho de mim. Nunca pude tudir ele. Eu tenho que aqui de mim, não é bom. Nunca pude tudir ele. Como anda no canal, conversa para não viver em paz. É guerra, coisas assim, manga de mil e uma coisa. Não sei como é que é necessário. Não tenha paciência. Inshallah, com boa ajuda, se Deus quiser. Não recupera essa e na cedo uma história
Mas um será como se vai ter um bom final, inshallah. Peregrinos que na Coba, diante da comissariado, vai ter paciência, se Deus quiser. É por levar esse dinheiro. Só que o que paga para fazer aquilo que quer ser? Se recuperar, alhamdulillah, não tem esperança em recuperar. É só com a palavra deles. Vai ter paciência para cair para além. E é só com o Mr. Falaeles. Instale para os pundi qualquer pergunta, tudo peregrino que contam sobre a situação. Inshallah, o que é que se vê nos pundi segundo? 24 horas. Antes de não vai, Aladji, me se for parte em duas. Não, pode ajudar, está contando como está destinado, vai cumprir uma coisa fácil, ele como presidente da República de Guiné-Bissau, pode ajudar, pode dar tudo facilidade para ser, para ver tudo maneira que ele não seja garante, uma promessa que faz, e na bem desse lado, tudo quem que tem visto. É doar com o Misty, a voz para bom fazer, para ver alguém que me, pelo menos aquilo é fácil, está levando a boca, diga aquilo. Armar não gasta sem seco não gasta para falar mundo bem perto mundo perto né custa tudo grandeza juro tudo gente com o gente tá sentindo vergonha quase às vezes nem está custando próprio para ir mesquita para ir a ouvir ou na palestra que alguém te faz iba quase a minha acabam carreira um time mas pronto não sei como aí o destino de Deus é só a minha do acomist. Alguém não tenta ligar, certeza. Minha cabeça. Um cara tem a minha cabeça. Sim. A mim, eu faço parte desse. E não pedi para eu fazer Eduardo, pronto. E não pedi a lá, não surto para não fazer intenção. Para lá aceitar no S. Eduardo, quando não faço. Contra como? Munido que pediu Eduardo, tem pecado, que não tudo. S, Eduardo, cacetado. Vai ser um dos ouvintes ali que está na Ecauli, para Deus ser a papia de se bondade. Para bem que se sinha doar, está acertado, mas e cara pedir para não fazer doar. Para Deus junta filhos de Guiné-Bissau. Para Deus puer Guiné-Bissau suma melhores nações do mundo, na união, na desenvolvimento, na tudo, na harmonia, para nós que mama. E para Deus juntar, suma que juntar na nação, para juntar no coração. Para nós estar perto do mundo. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Amin. Amin. Allahumma inna as'aluka mujibati rahmatik wa adaima maghfira. Amin. Wa salamata min kulli ismin wal ghanimata min kulli birr. Amin. Wal fawza bil janna wan najata min an nar. Allahumma ahsin adbatana fi umuri kulliha wa ajirna min khizyi ad-dunya wa adhabil akhirah. Amin. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafarta. ولا هم إلا فرجت ولا دينا إلا قضيت ولا دينا إلا قضيت ولا دينا إلا قضيت ولا مريدا إلا صفيت ولا حاجة من هوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام في الدنيا وسلام في الآخرة وسلام إلى المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين آمين Amém. Abarca. Muito obrigado. Abarca. Obrigado. Para Deus abençoar. Para Deus dar também aquilo vontade que o tenê. Para o bem-vim. Expui. Me expor por lá também. Tudo o que eu acho que eu não entendi o grito, mas eu não respondi. Eu não escrevi mal, eu não papel mal por eles. Para ver, a não está motivada. E agora eu não motiva. Não falar coisas consigo, mas amanhã não está bem arrependido. Para Deus, que a gente arrepende também. Bom, tudo que eu vou fazer, eu vou ler. Bulei lá com o calibre de lei, boia com o calibre de cedo, vai calibre de cedo, cada quem que cobra mal ou insulta ou por dar-se dono, aquela tanque na pediu. Aboi um alguém de fé e um alguém de religião, sumami, mas na espera como vou aprender tio com erros que cometido e se Deus quiser, nós estamos juntos, inshallah. Bom dia, boa tarde, boa noite, consoante tempo e espaço, boa noite, meu irmão de conté.
em direto ali de Londres, na Falabos, muito obrigado. Muitíssimo obrigado, minha irmã. Muito obrigado. Ok? Deus abençoe-vos. Nona vai para ficha. E foi realmente uma produção de minha irmã. E foi a presença de Aladji Munir Balde. É música, sim, Zia. É música, é a primeira música que o amigo Fausto, lá na Farinha, não ouvi na Walkman. Pode lembrar do Walkman? Minha papai tinha um amigo que vinha de Senegal. E vinha com o Walkman. É música que estava na cassete. Amigo Fausto, não furta o Walkman, não escuta. Fausto está falando assim, bom nome, meu! Está falando assim, não ouvi. Porque não põe ao escutador. Porque eu estou ouvindo nada, fica aqui música, não fica na hora grita. Fausto. Mas como que música está assim alto? Não está me falando a pista também. E verdade. É música, aliás, que eu estou esquecendo isso. Na anos 70. Amigo Fausto, José Zacinto da Farim, essa é música de Canari de Kaula, que Sutukun, que é uma música clássica da África Ocidental. E Fausto, amigo Fausto. Não lembro aqui o Walkman pequenino, sim. Bruno, ei! E ele grita. E a papai falando, ei! O que é que vai fazer? Fala na que piscina? Na que piscina de farinha? Pera, para, não fala aqui. Na que piscina de farinha? Lá que pode ser história nela. Que piscina de farinha que pode filme? Como é que. A mão futeira, vou entrar só na câmera, para. Como é que. What do you want to drink, girl? I don't know. Fala que é fofo. Fala na que piscina de farinha, na coisa, na filme, na cor de filme. Com o padre. Como é que você está história, né? Falso grande bairro de Jambarão. É como não está falando com uma cancura de gosto e cavalinada. Fazer que é que tempo para não ora que a cancura fora só, que altura está limpo. Ninguém está olhando. Falso era uma cancura. Era uma cancura. Que cancura mais fazia? Como é que você sabe? Era falso. Manta aí, cara. E que a gente e que tá vivendo aqui, que a gente cansa. Mesmo.